não consigo me lembrar de nada. O seu nome é Carter. Carter? Tem um dispositivo implantado no seu ouvido. Você é o único que pode me ouvir. A CIA está em todos os lugares. Me escute. Se quiser viver. Quem é você? Sua missão é encontrar Haná e levar para a Coreia do Norte. Um vírus mutante surgiu com mais de 8 milhões e meio de pessoas infectadas. Eu sou a cura, né? Uma cura humana. Segura firme, tá?